irreplaceable, and I certainly don't want that. 25 years ago, when I first began making machines, I was fed by a fear of what machines and computing would do to technology. But the future has to grasp robotics in order to continue to move forward as a society. Se é móvel fragmentado, chique demais. Roda robotizada. Centro de Convenções de João Pessoa. Mais ou menos 12, 13 quilômetros do centro da cidade. Cabe muita gente, uma estrutura fantástica. Fase da humanidade, talvez. Então, fazendo uma continha de papel da padaria, se eu tenho esses 100, 120 anos para chegar naquela posição, eu salvo ali quase 1 bilhão de humanos e salvo em expectativa de vida, uma expectativa de vida é 25 bilhões de anos. Organizado. Ali os posters. Aqui da Anel. CPFL. Da melhor energia do Brasil. Lá no fundo da Celesc. E ali é o descanso da rede. Pode da CTG Brasil. Drone, dois drones grandes aqui. Menorzinho, maior. Drones bacanas aí. Ele vai ser para o meio ambiente, faixa de linha. Manejo, bacana, hein? E transfere uma outra parte da carga para o alimentador 7. Quando eu considero o peso para as perdas, tem uma maior parte de carga que fica desenergizada. E daí é um compromisso da concessionária. Eu já do FMG, conterrâneo, apresentar um trabalho, malhas de aterramento de baixo valor de impedância que atenuam o problema de comprimento efetivo. Análise teórica e estudo, hein? E energia sustentável em países de desenvolvimento e economia emergentes. Também desenvolveu e financiou o portfólio do Programa de Desenvolvimento das Nações Unidas em projetos sobre mitigação de mudança climática. Uma international organization based in Paris, hosted by the International Energy Agency, an international collaboration dedicated to energy efficiency among the largest economies in the world. The G20 countries. So Brazil is one of the important member countries of the international muito grande, muita coisa, bacana mesmo.
são um veículo aéreo não tripulado da Solid aí, com parceria aí com a Futec. Bacana.